YouTube. Ah! É isso aí, da patrona. E aí, pessoal, eu sou o Bob. Eu sou o Bruno. E vocês estão aqui no Guitar Check. Isso aí. Então, o Bruno Lima tá aqui me ajudando a desenferrujar do Guitar Check. A gente tá onde, Bruninho? Tá no estúdio do Cadu. Cadu Guitars. Cadu Guitars. Arroba Cadu Guitars. Segue aí no Instagram. No Instagram. Só guitarra braba. Invasão. Guitarras e afins, né? É. Guitarras e afins, o que você quiser de coisa boa é o cara, linha de instrumentos premium, Cadu, e a gente está fazendo justamente isso, invadindo a Cadu Guitars, porque o Guitar Check quer trazer para vocês essa experiência que é tocar um instrumento brabo. Brabo, beleza. Outra palavra não poderia ser melhor. Sim. Cadu é brabo, os instrumentos são brabos, isso. E aí nem sempre a gente tem esse acesso. Então, o que a gente vai fazer, Bruninho? Nós vamos pegar minha guitarra, vamos usar ela como referencial. Essa guitarra eu comprei do Cadu também, não está à venda, vocês já viram ela em outros episódios do Guitar Check, e ela passa a ser nossa referência para comparar com as guitarras top do Cadu, beleza? Então, nós vamos avaliar uma guitarra. Stratos. Hoje, Stratos, mas vamos fazer de Telecaster, vamos fazer de Les Paul. O que vier pela frente aí, a gente vai encarar esse sacrifício. Sacrifício. Vai ser dolorido a gente tocar com guitarras top, tá certo? Estamos usando o mesmo amplificador, que também é meu amplificador top, um Princeton. Que é um Princeton Reverb 68. As duas guitarras estão com o mesmo cabo, ligado no Princeton Reverb. Então, do cabo até o amplificador é tudo igual, tá? O atenuador, né? É, tem um atenuador só pra gente não ficar surdo. O Princeton tá no volume 8, tá bem alto ali, rasgando aqui o estúdio do Cadu. E as duas guitarras não tem efeito nenhum, a não ser o cabo espetado no amplificador. Isso. Beleza? Então, vamos lá. O que a gente vai fazer hoje aqui? Eu queria que você tocasse com a guitarra, com essa que tá na tua mão, tá? Que é uma. Essa, Cadu, vamos dar cola pra gente. Isso é uma guitarra edição de 56, uma Custom Shop 56. Com braço 1056, estilo V, não é isso, Cadu? Quaterson Maple, quer dizer que é um corte radial de Maple, né? Corpo dela de Alder. Fechei, Cadu? E os captadores FET 60, 50, né? Se é 56 ela, FET 50. Estamos usando 50. Essa daqui, você já conhece, mas eu vou relembrar. Quaterson Maple também, corte radial de Maple. O corpo é Ash, não é Alder, né? E os captadores são 50 enrolado à mão. É uma modelo, uma reedição de um modelo 57. Então, 56 e uma 57, tá? Só coisa fina. Eu queria que você tocasse com as duas e aí nós vamos, a partir disso, vou tocar também e vamos dar nota a elas, maravilha, tá? Maravilha. Cheque da vida real. Coisa fina, hein? É coisa fina, hein? Cachorro grande. Então vamos lá. Essa daqui é uma Custom Shop. Essa daqui é uma Custom Shop Limited Edition. Já é um degrauzinho acima de uma Custom Shop. Acima disso teria uma Master Built. Nota pra guitarra. Mais próximo e depois nós vamos aperfeiçoar, tá? Primeira pergunta. É uma guitarra unicórnio? Não. Não. Não, então não é uma guitarra nota 10. Ela é nota 9, nota 8 ou nota 7?
Se a sua guitarra for nota 9, essa aqui não pode ser. Porque a tua guitarra, tu sabe que... Eu acho que ela é um unicórnio. Eu acho. Eu teria dado 10 pra ela. É, não é. É uma guitarra nota 9. É, mas eu não posso dar a mesma nota pras duas. Então eu vou dar 8,5 pra essa daqui. 8,5. 8,5. Pode? Pode. Então pode. Vamos lá. Então, o Custom Shop seria um nível 8, né? Isso. Você subiu... Ela é uma excelente Custom Shop. Pronto. Ela é uma excelente Custom Shop. Eu tô de acordo com você, tá? Eu ficaria aí, talvez, entre 8 e... Vamos dizer, eu não iria para um nível Custom Shop. Eu acho que essa guitarra é gosto, né? De novo. Ela tá muito aberta, ela tá bem presente. Uhum. Eu acho que assim, a minha guitarra tem uma dinâmica diferente, o playing dela é excepcional. Ela tem uma curvatura de equalização diferente. Ela não é... Essa guitarra tá falando bem alto, eu gosto do timbre dela. Mas a separação de nota da minha guitarra é uma coisa inacreditável, tá? Eu acho que assim, vamos dizer, eu daria um 9 e abaixaria um pouquinho do 9. Eu acharia um 8,75 para essa guitarra daí. É, cara, eu acho que ela pra mim, ela tá superando o que seria um nível de Custom Shop. Gosto, né, pessoal? Sim, né? É excelente. É, eu acho excelente que é isso daí, cara. E eu acho que a gente, o nosso desafio aqui sempre vai ser esse, né? A gente olhar instrumentos, né? Não é porque uma Master Build vai ganhar nota 8, nota 9. Não é porque uma Custom Shop vai ganhar nota 8. Não é porque uma American Standard que vai levar nota 7. Eu acho o que... nosso Oráculo tem o peso dessa guitarra? As duas têm o mesmo peso. Tem o mesmo peso, as também? Duas guitarras, né? 3,4 quilos. Não, essa aqui acho que não. A pretinha é 3,2. 3,2, é mais leve. Né? É uma guitarra que tá bem leve, tá inacreditável. Gostei muito dessa guitarra, tá? Se vocês procurarem lá no Instagram do Cadu, vai ter uma ligeira diferença, porque nas fotos ela tá com o escudo preto. Mas é a mesma guitarra, tá? Isso. Depois ele vai botar com o escudo branco, né? Vai botar com o escudo branco depois, é só procurar lá, que vai ter. Então, eu acho que a missão de hoje tá cumprida? Tá cumprida. Fechado, pessoal. Até o próximo. Valeu!